Hoje comemoramos o Dia da Mulher, uma data que devemos comemorar todos os dias, porque nossas mulheres lagoinenses são determinadas, guerreiras, batalhadoras, sonhadoras, companheiras, inteligentes, dedicadas e sensíveis. São mulheres que levantam cedo para garantir o sustento familiar. Mulher guerreira por natureza e profissional por competência. Nós que fazemos a administração municipal de Lagoinha do Piauí, desejamos que seu dia seja abençoado por Deus. Feliz para quem faz o mundo ser mais apaixonante e cheio de atitude. Mais que o dia 8 de março, que o ano inteiro seja nosso. Um forte abraço da sua prefeita, Kelly Alencar.